Eu acho que este curso é fundamental para qualquer enfermeiro que trabalhe com doentes de todos os tipos, porque os doentes podem passar de estáveis em estáveis muito rapidamente. E dessa forma temos de estar preparados para essa eventualidade. Aumentarmos a nossa qualidade no atendimento ao doente, aumentar a qualidade dos cuidados prestados, a eficácia. Levo muita experiência prática, levo muito conhecimento para digerir e aplicar na minha prática de enfermagem. Utilizamos em suporte avançado de algoritmos e sei quais são os passos que devemos utilizar, ou seja, de uma forma esquemática conseguimos organizar as coisas muito mais facilmente e trabalhar de uma forma muito mais segura.